nós estamos aqui na Vila Infinito. E o... que você é aqui, coordenador? Fundador? Criador. É, acho que criador, Estamos aqui na Vila Infinito com o criador da Vila Infinito, que recebeu uma hóspede especial. Tão especial que mobilizou o Tom para me convidar para estar aqui gravando agora. Exatamente. Eu tô me sentindo muito importante agora. Mas você é muito importante, é essa a ideia. É. Porque a gente chegou e já percebeu. Claro. Então foi muito. A gente se conheceu hoje aqui. Ela está hospedada aqui com a gente. Casa, na sua casa. Hoje ela está nos recebendo aqui na casa dela, na casa da janela. E a gente teve uma conversa aqui no deck. Ela contando primeiro da aventura dela para chegar até aqui. Porque ela veio de Minas foi para São Paulo, de São Paulo veio para São José. Nem é Patos de Minas, é... Vazante. É isso, foi pegar o ônibus lá em então fez, estava determinada a chegar até aqui. Chegou em São José, que já não tinha mais ônibus para chegar para cá. E daí ela já conectou, que ela é super conectada, já com um amigo lá. E o amigo trouxe, já conheceu a Rosane daqui e vieram... aqui e tudo mais. Só que ela chegou tarde, eu já estava dormindo, a gente foi se encontrar hoje cedo. Achei tudo aceso e aberto e tudo mais. A gente se conheceu hoje cedo. E ela contou dessa aventura toda dela. E dela contou que ela está aqui celebrando uma coisa importante, né? Amanhã é aniversário dela. Então ela falou, eu quero celebrar meu aniversário aqui. Ela falou, porque daí eu fui entendendo que ela já segue o infinito. Ela sabe do que a gente faz e tudo mais. E ela viveu uma experiência muito linda, importante na vida dela. E quando ela começou a contar e a gente aqui conversando e se emocionando e tudo mais, primeiro que parecia fazer já muito tempo que a gente se conhecia. E é uma história muito importante, é uma história muito bonita e que acho que as pessoas têm que ouvir. E daí eu saí daqui sem falar para ela, Chico, tem uma história aqui que é linda, que é importante. Ela é bonita, não é só que ela é linda, mas ela é importante que as pessoas ouçam o que você viveu e tudo mais. E daí é isso, a gente está aqui para contar, não tem roteiro, a gente vai bater o papo. Queria conta essa história, como você quiser. Olha, a lua está saindo, tá? Então a gente tem uma lua aí, ó, linda ali, ó, saindo. Gente, presente. Talvez por onde você começou a me contar, que você começou, como que você começou a entender sobre cuidados paliativos, sobre questões de finitude, por que que você foi buscar isso? Como é que chegou para vocês? Mas, Lohane, antes eu quero que você fale seu nome, isso, você nasceu, isso, o que você fazia, deixou de fazer, e você está buscando nesse momento, resumindo, né? Meu nome é Lohane, faço amanhã 32 anos, Ei. E sou de Minas, Patos de Minas, moro em Vazante, que é uma cidade do interior, tem 30 mil habitantes, bem pequenininha, sou formada em Direito, mas... também advogada, mas não exerço atualmente. Hoje em dia eu trabalho com produtos personalizados, mais especificamente voltados para a maternidade, que veio com a paixão, né, desse mundo da maternidade, que é um universo infinito, como a gente conversou. Tudo que eu fui, à medida que a minha filha foi crescendo, eu fui acompanhando o desenvolvimento dela e me apaixonando por esse universo da maternidade e resolvi criar produtos personalizados, lembranças, para acompanhar também as outras mães, as outras famílias e poder ficar em casa com ela. Okay. E por que você começou a acompanhar o Vida Infinito? Então, eu tinha um companheiro e ele tinha melanoma metastático. Viemos para São Paulo exatamente um ano atrás. A gente veio logo depois. É legal falar assim, o que é metastático, né? Que acho que é legal. Então, o metastático é um tumor, melanoma é um tumor. E metastático, o câncer, ele tem o câncer primário. Então, assim, o câncer é um câncer primário, ou seja, ele dá no órgão, no primeiro órgão. Isso. Então, daí ali tem toda a chance de cura, daí as pessoas, daí tem várias linhas de tratamento, de tentar fazer quimioterapia, radioterapia, cirurgia e tudo mais, ou seja, diversos tipos de câncer têm alto nível de possibilidade de cura. Quando o câncer se torna metastático, quer dizer que ele saiu, aquelas células do câncer saíram daquele órgão e viajaram e foram para outros órgãos. Quando isso acontece, não tem mais chance de cura. Então, se a pessoa vai continuar com a possibilidade de fazer quimioterapia, todos os tratamentos. Mas daí é estratégico para não deixar, por exemplo, ele está no órgão primário que seja a mama. E daí ele vai para o pulmão. Então daí eles vão buscar todos os recursos para não deixar que ele cresça no pulmão. Então assim, eliminou, pronto, não tem nenhuma célula ativa naquele órgão. Então daí é quase uma batalha naval de não deixar essas células atingirem outros órgãos.
Só que uma vez que atingiu, daí não tem mais cura. Daí a linha de tratamento, que hoje existem vários pacientes vivendo com câncer metastático, dependendo do tipo, vivendo 10, 11, 15, 20 anos. É quase que uma doença crônica. Então, assim, daí não é assim uma quimioterapia a menos, é uma quimio a mais. Tipo, eu tenho mais, quer dizer, se eu continuo fazendo é porque eu continuo tendo uma linha de tratamento. Por isso que daí entra aquilo que a gente já conversou aqui com vocês sobre cuidados paliativos, que é o equilíbrio entre um tratamento que ele não vai curar, mas ele vai te dar vida. Com qualidade. Com qualidade. Então foi isso. Então ele teve esse melhor, esse tumor que era metastático. Quando ele descobriu, já não estava mais em um órgão só. Ele já estava em outros órgãos. Ou seja, na descoberta já sabia que não tinha cura. Tinha tratamento, tinha cuidado, mas não tinha cura, certo? Isso. O Guilherme, né, meu companheiro, tinha o melanoma metastático. E há um ano atrás, exatamente um ano atrás, nós viemos a São Paulo para um tratamento e ele teve uma convulsão, ele se sentiu mal e foi internado. Daí nós ficamos 15 dias, cerca de 15 dias, 2 meses no hospital e eu assistindo a palestras, eu sempre colocava, né, quando eu ficava o período com ele durante o dia, eu colocava umas palestras, filmes, a gente lia juntos e eu não sei como que eu cheguei numa palestra que o Tom estava participando. E eu ouvi o Tom falar, contar da história dos 3 lutos que ele teve, que foi de onde originou o infinito. E acompanhando, já fui no Instagram, já comecei a seguir o infinito. E eu falo, eu até contei pra ele hoje de manhã que ele fez parte desse 1 ano da minha vida. É o dono da voz que me acompanhou durante esse 1 ano. Porque eu comecei a ler todos os posts do infinito, acompanhar os stories. Conheci também o podcast, ouvi todos os podcasts, ficava trabalhando ali do lado e ouvindo. E me encantei com o trabalho, descobri uma missão também, que é falar sobre os cuidados paliativos, o viver bem, ter uma morte boa, que a gente estava conversando, né? Não é porque a pessoa vai morrer que ela pode morrer de qualquer jeito. Para quem fica também, isso é tão importante a gente ter esse sentimento de que foi tudo bem. No final, ele foi tratado com dignidade, ele não sofreu, ele foi cuidado, ele se sentiu amado. E eu me identifiquei muito com tudo que eu lia, com tudo que eu ouvia e comecei a replicar isso. Eu adoro todos os posts, eu replico, porque eu acho um assunto muito válido e importante. E uma dessas postagens... eu vi falando sobre a Vila Infinito. E o meu aniversário se aproximando, eu gosto muito de aniversário e eu sempre fazia comemorações, criava toda aquela expectativa em volta da data do meu aniversário. E esse ano eu já, desde que virou o ano, eu já vinha com o sentimento assim, eu quero ficar bem tranquila no meu aniversário, não quero eventos, eu quero passar um dia tranquilo, né, comigo, em paz. E me deu a ideia de viajar, e eu gosto muito de viajar sozinha. Eu sempre viajei, eu fazia concurso público, então eu viajava sozinha, adorava conhecer lugares diferentes, pessoas diferentes. E quando eu vi a Vila Infinito, que eu vi essa casinha aqui, essa varandinha que a gente tá aqui agora, eu falei, pronto, eu achei aonde eu quero estar. Então, por mais difícil e longe que fosse, eu tinha decidido e já me visualizava aqui. E foi essa rota toda para eu chegar aqui, estar aqui agora, conhecer o Tom, vocês... Vocês não tinham conversado aí? Não, nada. Não sabia de nada. Eu fiquei sabendo aqui hoje no deck, daí quando eu te liguei. Foi assim. E o que é incrível, assim, né? Eu quero meu aniversário passar sozinha, tranquila. Eu preciso só te contar que milhares de pessoas agora vão participar do seu aniversário. Né? Olha o universo, né? Era sozinha, eu sozinha. Bem sozinha. Agora só milhares de pessoas vão estar te dando parabéns, tá? É a vida. A barreira do virtual. Mas estão aí celebrando. Mas eu acho legal agora começar você a contar a história de amor, quando vocês se conheceram. Porque quando você conheceu, vocês se conheceram, ele já tinha esse diagnóstico. Já. Né? Então, isso eu acho muito importante. Eu estava contando para o Tom que o Guilherme era uma pessoa extremamente apaixonada pela vida. Ele foi a pessoa que mais amava a vida que eu já conheci. O que você gostou nele quando você conheceu?
Eu acho que essa paixão pela vida e por fazer a diferença, por militar no que ele acreditava. Assim que ele recebeu o diagnóstico, uma pessoa super jovem, né? Com 27 anos. Com 27 anos, super jovem. Ele conheceu a Fraternidade Sem Fronteiras, que é uma ONG que tem um trabalho maravilhoso aqui no Brasil e na África. E ele conheceu a fraternidade e ele viveu esses 3-4 anos em prol de divulgar a Fraternidade Sem Fronteiras, que foi o meio que nós nos conhecemos. Nós somos uma cidade pequena, vários amigos em comum. Nós nunca estivemos numa festa os dois juntos. Fomos nos conhecer exatamente por causa da Fraternidade Sem Fronteiras, após uma viagem dele para Moçambique. E aí a gente conversou, eu falei, nossa, eu conheço a fraternidade, que bacana, já tinha visto o Alok, né, postar e comecei a acompanhar. E falei, me conta mais sobre isso, né, eu quero participar, eu quero fazer parte. E ele falou, vai ter uma caravana para Roraima, o acolhimento dos venezuelanos que estavam vindo. E era logo depois que a gente começou a conversar. E eu falei, eu quero ir. Aí virei madrinha do projeto e sempre nos falando, viajamos juntos. Quando nós viajamos juntos, fomos com uma amiga e foi ali que a gente se conectou, né? Porque a gente ia para os lugares que a gente fazia os atendimentos, voltava, então a gente conversou muito, a gente ficou muito próximo. O Guilherme sempre foi uma pessoa reservada até, só que eu acho que acontece, né? Até! Opa! Opa! E aí a gente conversou muito, ele se abriu sobre a doença, porque era uma coisa, né, particular, ele não gostava muito de falar, e até então era uma pessoa desconhecida para ele, né? Mas a gente se conectou, a gente conversou muito sobre isso, ele me contou muitas coisas, e desde lá nunca mais nós nos separamos. Um mês depois a gente começou a namorar, e ficamos juntos esse um ano e pouco, e uma bela viagem a exames em BH. A gente no hotel conversando, ele virou pra mim e falou: a gente podia ter um filho. E aí nisso eu falei: tá doido, né? Como assim? Do nada? Porque eu era a que falava: com 30 anos eu quero ter filho. Era uma coisa inconsciente, acho que meu inconsciente já sabia. Falava: quando eu tiver 30 anos eu quero ter um filho. E eu brincava com ele: ó, se você não quiser ser o pai, você tem que me falar. Porque quando eu tiver 30 anos. E ele nunca falava assim: não, eu quero. Era um assunto que a gente não comentava, eu brincava e tá. E aí ele falou: a gente podia ter um filho. E aí, de início eu falei: Guilherme tá doido, né? Do nada ele me vem com esse assunto. E ele sempre falava, voltava nesse assunto, e o universo ali encaixando tudo. Eu tinha uma consulta, e quando eu estava indo para a consulta, ele falou: ah, pergunta se a gente pode ter filho, né? Se tá tudo bem. E eu falei: gente, então é sério. Eu falei: então vamos conversar. E aí a gente conversou e decidimos que queríamos mesmo ter um filho. Eu fui para a consulta, estava tudo certo, já me preparei para isso. Então era uma coisa que eu ia, no caminho a gente começou a conversar, eu ia te contar e acabou que eu não contei. Eu brinco com as pessoas que se eu duvidasse de Deus, depois da história minha com o Guilherme e a minha filha, eu não duvidaria mais. Porque a gente teve essa conversa de ter um filho em novembro. Em janeiro, dia 20 de janeiro, eu descobri que eu estava grávida. Eu parei de tomar remédio, na época eu fazia uso de anticoncepcional. Eu não cheguei a ter um ciclo menstrual. Caramba! Eu já fiquei grávida. E aí descobrimos, a gente chegou de viagem, eu fui no médico levar os meus exames, que eu tinha ido antes, pra ver se estava tudo bem, pra começar a nos preparar. Ele falou, olha aqui o coraçãozinho do seu bebê. E colocou no exame de ultrassom e eu já escutei o coração da Maria Luísa batendo. Então, assim, tem explicação. Até porque a Maria foi gestada 8 meses, ela nasceu prematura e ela nasceu 4 dias antes do Dia dos Pais. Ah, ela, é um presente. É um presente, porque ela ficou internada 2 dias e ela teve alta, a gente voltou pra casa com ela no Dia dos Pais. E eu falo que foi um presente pro Guilherme, porque ele pôde passar um Dia dos Pais
com ela no colo, né? Com ela nos braços. Bom, acho que a gente tá ganhando um presente também, que é que uma chuva. Então vamos entrar. Vamos lá, tá vendo? Já tá. Começando a dar um pinguinho. Eu tava só esperando ela fechar. Muito bom. Gente, então nós mudamos de lugar por causa da chuva, que ainda não veio. E o Tom tem uma pergunta, né? Não, eu acho que essa história, você contou, né, da história de vocês terem se conhecido e tudo mais, mas isso acontece muito. Com pacientes que estão vivendo uma doença metastática e que não se entregam para viver uma relação de amor. Tanto o paciente não tem coragem ou de contar ou de viver, ou muitas vezes uma outra pessoa de aceitar uma pessoa que está doente, fala, não vou viver essa história. E você quis viver essa história, ele quis, fala, eu quero ter um filho. Como é que foi para você? Fala, como que eu vou, em dois momentos, namorar essa pessoa que tem um diagnóstico de uma doença grave, que ele vai morrer não sei quando, e depois fala assim, eu vou aceitar ter o filho com um cara que eu sei que não vai estar aqui para criar. Como é que foi para você isso? Então, eu acho que foi tão natural a nossa relação, assim, a gente se conheceu e a gente tinha muito em comum. As personalidades bem diferentes, mas assim, o que a gente queria da vida, o que a gente gostava de fazer, eram muito parecidos. Então, a gente sempre caminhou muito juntos e assim, o meu envolvimento com ele aconteceu de uma forma natural que eu esquecia a questão da doença. Porque ele viveu muito bem, graças a Deus ele viveu muito bem. Então, assim, tinha alguma limitação, mas muito pouca, assim, que pudesse fazer a gente esquecer mesmo quem convivia com ele. Então, eu não me apegava a isso. E quando foi a decisão de ter a Maria Luísa, eu sempre pensava assim, eu quero viver tudo que eu puder viver com ele. Tá. Eu acho que era uma questão de entrega mesmo dos dois. Assim, ele se propôs isso porque eu acredito que deve ter sido muito difícil para ele também imaginar que ele poderia partir muito breve e deixar a filha, né? Que deve ser muito difícil. Da minha parte, foi uma questão de querer viver tudo que eu podia viver com ele. Porque eu acho que quando acontece, essas coisas que a gente não sabe explicar, né? E era uma certeza que eu tinha, assim, que eu queria viver tudo que eu pudesse viver com ele. E sinceramente, eu não achava que a gente teria um filho. Tanto que quando ele me falou, a gente pode ter um filho, era uma vontade enorme minha, eu sempre quis ser mãe. E queria ter mais filhos, se eu pudesse. E foi assim, me pegou de surpresa. E eu acho que foi uma junção até agora, falando com você, me veio à mente, assim. Eu acho que foi uma junção, porque era uma coisa que eu queria muito. E ele sabia. E eu acho que ele pensou, por que não, né? É a minha oportunidade de ser pai. Se ela quer muito e é a minha oportunidade de ser pai, então vamos juntar, né? A gente se ama, a gente quer ficar junto, a gente quer viver tudo que a gente pode viver. Não importa o tempo. Não importa o tempo. E pra mim era muito isso, assim, de... Não tinha essa questão de tempo, a gente até conversou, né? Sobre o tempo cronológico e o tempo que as coisas acontecem. Hoje, eu paro e penso, nossa, foi tão rápido, porque passou muito rápido. Foi curto o tempo, mas foi infinito. Vai ser um amor infinito, assim, aconteça o que acontecer na minha vida. A minha história com o Guilherme é parte de quem eu sou hoje. Hoje eu falo sobre, para as pessoas que não conhecem, sobre os cuidados paliativos, que eu vivi isso frente a frente ali, eu também não conhecia, eu não tinha noção do que era. Sobre os cuidados paliativos, sobre ter uma dignidade na hora de se morrer, de ser cuidado com dignidade. E eu não tenho tabu em relação à morte. Era uma coisa pra mim, quando eu era mais nova, eu não falava sobre morte. Pra mim era, nossa, eu não vou ficar falando sobre morte, que loucura, né? E eu conheci o espiritismo, eu sou espírita, e foi já me tranquilizando. E, só que eu nunca imaginei que eu viveria tão uma relação tão próxima, assim, do lado da pessoa. Isso eu nunca imaginei. E eu não parava pra pensar que com o Guilherme poderia ser assim, porque a gente não pensava nisso. Mas você me contou que você teve daí um momento que você ligou, acho, pro médico dele, ou alguma com a amiga de vocês, e como que era um oncologista, isso, era isso? E você falou, nós estamos pensando em fazer isso. O que você acha? Você foi daí, não era o seu ginecologista, era um oncologista que cuidava, que entendia do que estava acontecendo. Esse que era o nosso amigo, o oncologista, que também era nosso amigo, foi a respeito do remédio. Tá. Esse, ele é
Deixa eu entender, fazer isso é ter um filho. Ter um filho, tá. Da decisão, quando eles estavam falando, daí você geriatra, ligou um geriatra. Pra ver se tinha algum problema, comprometimento. Isso. Ou se ela estava muito louca. Porque eu achei que eu estava muito louca, né? De tomar essa decisão. Daí você ligou e perguntou. E ele é muito nosso amigo, eu considero ele padrinho da Maria Luísa, porque foi por causa dele também, né, que eu falei, então tá bom. Você ligou e falou o que pra ele? Quando a gente chegou de viagem, né, a gente tava em BH, quando a gente teve essa conversa sobre ter filhos, chegamos de viagem, eu liguei pra ele chama Marcos. E falei, Marcos, eu e o Guilherme queremos ter um filho. Primeiro da parte médica, falei, tem algum problema? E ele falou, nenhum. E ele sempre brincava com a gente assim, nossa, vocês têm que casar logo, ter filho. E a gente ficava, ah, é louco, né? E porque a gente não pensava nisso, assim. Pra gente não precisava disso, né? Desses protocolos todos. E aí eu falei, a gente quer ter um filho. Aí ele falou, Lohane, perfeito, vai ser assim um choque de vida pra ele. Um choque de vida pra uma pessoa que tem uma sentença ali, né? E ele falou, é perfeito, mas assim, é pra ontem. Se vocês estiverem certos, já se preparem, já faça isso tudo. E ele falou assim, olha, mas você tem que pensar em você também. É porque ele falou, pra ele é um choque de vida. E daí ele voltou pra você, né? E pra você, como é que vai ser pra você? Ele falou, você tem que pensar em você também, porque você vai ficar e a gente sabe, né, maternidade, e a gente não saberia quando isso poderia acontecer. E a minha preocupação que eu perguntei pra ele foi, Marcos, eu tenho medo de o Guilherme precisar de mim e eu estar, por exemplo, grávida e não ser útil, né, assim, não poder ajudar, ter um bebê pequeno. E ele falou, só se a sua gravidez for uma gravidez de risco. Tirando isso, não tem problema. E foi uma conversa muito esclarecedora, que foi quando a gente já sabia da metástase no cérebro, porque eu falei, eu quero saber, assim, o que que eu posso ajudar, o que que pode acontecer, porque eu quero estar preparada. E aí ele me contou o que que ele poderia sentir, que poderia ter esquecimentos quando avançasse, que poderia ter convulsão, que eu nunca tinha visto uma pessoa ter convulsão e vi o Guilherme tendo uma convulsão, eu imaginei que só poderia ser isso, né? Liguei pra ele e avisei. Então, assim, eu me preparei naquela conversa ali, mas foi uma conversa muito de ânimo, né? Assim, ele fechou o que eu queria saber, eu só tava precisando de autorização. É uma autorização. Tipo, não, tá tudo bem. E tem uma coisa que acho que é importante a gente falar. Primeiro, assim, que você foi uma pessoa muito corajosa, que poucas pessoas têm essa coragem no sentido de falar assim, me conta o que vai acontecer. Que isso é prognóstico, porque a gente tem um diagnóstico. Qual é o diagnóstico? Ele tinha um diagnóstico de câncer metastático, né? Tudo que era e o que era aquilo, aquela doença. E daí, assim, qual é o prognóstico? O que pode vir a acontecer? Então, assim, ó, o que pode vir a acontecer não é certeza, mas normalmente o que vem acontecendo, nos próximos meses ele pode vir a acontecer isso, por conta deste tratamento, ele pode ter uma convulsão, ou ele pode ter uma confusão mental, ou ele, sabe aquilo sinalizando tudo que pode vir a acontecer e que o médico pode ir sinalizando? Porque daí é a mesma coisa quando ela chegou ontem à noite aqui, ela nunca veio ontem à noite aqui, nunca tinha vindo aqui, eu dei o prognóstico para chegar aqui para ela, quando você dá um direcionamento, ó, no caminho você vem por aqui, pode ser, toma cuidado aqui, fica atento ali, se chover faça isso, então isso é uma falar um pouco do futuro possível. Às vezes a pessoa não tem receio de perguntar para mim. Morre de medo de perguntar, porque é difícil encarar a realidade. Por isso que eu falei assim, você é uma mulher muito corajosa. E isso é muito bom. E isso é muito maduro. E a gente tem que ser mais isso. Porque quando eu sei qual é o prognóstico, quando o Guilherme teve a convulsão, ela falou, me falaram que isso podia acontecer. Então, ela não entra em pânico, óbvio, mas não é aquele tipo, ah, o que que tá acontecendo? Não, faz parte do que deveria, mais ou menos, no roteiro da doença, isso poderia acontecer. É quase um roteiro do filme, só que você vai antecipando, daí você vai se preparando. Tá bom, então, se ele tiver uma convulsão, o que que eu faço? Faço isso, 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 isso. Eu não fico no escuro. Então, o importante da gente ter coragem de falar com os médicos e os médicos terem coragem de falar sobre o que pode vir a acontecer, não como fato, mas como, olha... Preparação. Vocês têm que estar preparados. Uma coisa que normalmente acontece é isso, isso, isso. Se acontecer isso, liga nisso. Não faça isso.
faça aquilo, sabe? Para ir preparando a pessoa, para daí você, quando acontece, você está um pouco mais preparada. Obviamente, você não é uma médica, você entra, mas você sabe mais ou menos, não te pega totalmente de surpresa. Então, é isso muito é importante. Não importa qualquer diagnóstico, qualquer situação, no Alzheimer, total. No autismo, no, tudo. Não importa, em qualquer diagnóstico, você... Pergunta sempre do prognóstico. Por exemplo, né? Você falando sobre Alzheimer. É super importante. Sim. Porque daí tem conversas que talvez elas não possam acontecer mais. Porque a pessoa já não tem mais capacidade de ter essa conversa. Então é muito importante a família ter coragem. E eu sei que é difícil, é muito difícil. Mas é mais difícil se não tiver essa conversa. Vai ser mais sofrido. Vai ser mais sofrido ainda, vai trazer muito mais desafios. Então você tem coragem de ter essa conversa, de perguntar, me fala, tá bom, então o Alzheimer. Quando que isso vai começar? Como é que são esses lapsos? Que estágio está a doença? Qual é o próximo passo dessa doença? Qual é o próximo estágio? O que eu tenho que preparar? O que, que eu faço se isso acontecer? O que, que eu não faço? É como se fosse aquela corda que você segura para caminhar na ponte. Na ponte, isso. Se tá não ali tem, te guiando. A ponte está ali, tá ali. Vai. Quase ali tá, caindo, e às vezes você nem usa, mas você sabe que está ali para usar. Isso, então é um preparo, assim, de... Então acho que isso... Desculpa te pontuar, mas é pontuar que são coisas que você viveu e que você fez que são muito importantes que as pessoas têm que falar. Nossa, é verdade. Espero que tenha gente, que tenha pessoas que estamos ouvindo hoje que falem, putz, é verdade, vou falar com o médico, vamos ter essa conversa, vamos pensar sobre o futuro e para se preparar um pouco melhor. E quando se fala em prognóstico, não necessariamente é fatal, é o que vai acontecer, mas é uma possibilidade de um roteiro. E a gente, infelizmente, ainda tem muito preconceito no sentido, se eu falar, vai atrair. Não posso falar de morte. Então, são vários crenças que a gente tem, muito antigas, que não nos serve para nada. Aquele negócio, eu prefiro não que saber, que se eu falar, que nos limita, né? Nos limita. É alienantes mesmo, e né? E traz mais sofrimento. Exatamente, para que você fique realmente um ser traz alienado. Mais sofrimento. Porque daí, se ela não tivesse, por exemplo, também essa coragem de ligar para o médico e falar assim, posso? Você me autoriza? Faz isso. Até o bebê, e ele fala, vai, te autorizo. Então, ela já, tipo, tirou aquele... Imagina se ela não pergunta, ela tem, fica aquele fantasma. Será? Será que não tem problema? Será? Não, ela já foi, tirou da frente e foi viver. E ele falou, tenha, mas logo. Foi. Tenha, mas logo. Então esse e cara foi muito. Você. Então tenha, mas logo e você. Então ele foi espetacular, sim, esse médico, foi. De autorizar, de não julgar, porque também poderia ser um médico de falar assim, não, imagina. Isso é loucura. Tanto que ela fala, não, não. Médico com um amigo, né? Padrinho, né? Padrinho, agora, então. Padrinho. Então ele foi muito humano e de olhar para a pessoa entender aquela história de amor, falou, tenham, isso é lindo, para ele vai fazer muito bem. O que, que vai fazer para você? Tenham logo, e não tem nenhum risco. Então ela tirou qualquer fantasma e foi viver e a história. E foi exatamente isso. Não é? A partir daí já era uma decisão, pronto, a gente vai ter. Como vai ser, quando vai ser, a gente não sabia. Mas a gente teria. E foi muito mais rápido do que a gente imaginava. E foi, né, assim, perfeito. Quando a minha bolsa rompeu, eu tava com 34 semanas, foi no dia que eu fiz 34, era uma tranquilidade, assim, que eu tinha. Pra mim, eu poderia esperar, tava tudo certo. Fiquei 4 dias internada, porque a gente ficou esperando entrar em trabalho de parto. Não aconteceu, o médico sugeriu que a gente fizesse uma cesárea. Isso me pegou de surpresa, porque eu não queria, de forma nenhuma, passar pelo procedimento cirúrgico, que me causava medo, assim. Eu não tinha muito conhecimento, achava uma cirurgia muito invasiva. E fiquei assim, ai, mas poxa, né, uma cirurgia, não quero. Mas aí era o que tinha que ser, sim, feito. Depois que eu entendi... Que o universo só estava fazendo assim, né? Essa caixinha aqui, a caixinha ali. É agora, dia dos pais tá ali. Meu. A gente voltou para casa com ela no dia dos pais. Tinha uma surpresa lá de dia dos pais. Nossa. E eu falei, gente, como o universo é perfeito. E daí corta, então, daí para... Ele foi para São Paulo, vocês foram para São Paulo, daí já com uma possibilidade, vocês estavam buscando, ele queria fazer todas as linhas, sim, de tratamento, daí vocês foram para São Paulo. Essa sede do Guilherme de viver, e ele era muito consciente do estado dele, do estado da doença dele. E vocês mas conversavam sobre isso? Não tão abertamente, no sentido assim, minha sobrevida é tanto tempo. Até porque... Eu estudava muito sobre, então quando a gente conversava, eu falava abertamente com ele. Ai, isso, né, a doença pode causar
isso, tem esse tipo de tratamento, mas a gente não falava de morte, isso a gente ele não falava para você como não. Ele estava se sentindo com relação a essa partida tão próxima. Não, não. A respeito dessa, do dia que isso poderia acontecer, não. E você não chamava o assunto também, não introduzia? A gente falava muito no sentido da nossa religião, que ele também era espírita, então a gente conversava muito assim... Ah, o desligamento acontece assim, no mundo espiritual, que a gente, né, pouco sabe, assim, dos estudos, dos livros, a gente conversava no sentido de morte, mas não no sentido da dele. Eu acho que era uma forma dele ir se preparando, mas sem ser assim, ah, eu tô preocupado com a minha, como que vai ser? Então, a gente conversava no geral sobre o assunto. E ele gostava muito, assim, de viver, então eu acho que ele buscava qualidade de vida e viver o tempo máximo que ele pudesse. Você acha que ele estava mais no presente? É. Total. É. E isso é cuidados paliativos. Cuidados paliativos é sobre qualidade de vida pelo maior tempo possível. Então, como é que eu dou qualidade de vida para essa pessoa? E às vezes qualidade de vida não é fazer um tratamento. Às vezes qualidade de vida não é fazer quimioterapia. É outras formas de cuidar dessa pessoa. Então, é qualidade de vida pelo maior tempo de vida possível. E eu acho que tem uma coisa também que é importante pontuar, que você fazia, tipo assim, ela estava buscando recursos, então você falou que você leu um monte de coisa no infinito, você ouvia, você... Então você tinha repertório para falar com isso, mas ela estava respeitando o limite do cara, do paciente, do sim, marido dela, do sim, companheiro dela. Ele consegue ir até aqui, ou ele quer ir até aqui. E a forma, o idioma que a gente vai falar vai ser essa linguagem que a gente tem da nossa, do que a gente acredita da nossa espiritualidade. Então também, porque também tem uma coisa que a gente muitas vezes atropela o outro. Exatamente. Eu li lá no infinito e a gente vai falar fazer sobre assim. Isso. A gente precisa, precisa falar. Ouve agora esse podcast. Não, você tinha, te servia, era um recurso que você sentia acolhida, mas você não... Né? Eu estou falando que eu estou te ouvindo. É, né? Não, é isso. Então eu tenho respeito da outra pessoa. Mas isso que você está falando assim, é que nem, o que é no micro é no macro, o que é para o pequeno é para o todo, porque isso que você está falando assim de respeitar o limite é que nem quando você cria um filho. Sim. Que conforme ele vai te pedindo, você vê que ele está te fazendo perguntas, isso, te trazendo questões, você vai respondendo, você vai introduzindo as lições, as orientações, né? Uhum. E assim é na vida com todo mundo, né? Você tem um amigo, não importa o que ele está vivendo. Isso, isso. Quando ele se abre, te traz questões, você tem oportunidade. Fora isso, não se imponha. Respeite. A pessoa não te perguntou, né? Você não precisa dar a sua opinião sobre tudo. E nesse caso ainda é bastante desafiador, porque tem a ver com a vida, tem a ver com... Então a gente quer a fazer história tudo. Dele, então, vezes, né? Muitas vezes o cuidador, né, vou colocar nesse lugar de cuidador, atropela o paciente. Porque às vezes você quer ser o salvador. De um salvador. Então é um desafio. Então acho que isso é bonito também, de entender o limite até onde ele falava. É. Onde... Mas isso que você fala, Lorraine, do que foi essa, a vida de vocês, assim, essa vida, porque o que a gente vê muito é, na hora que vem um sintoma ou um diagnóstico, você... É uma possibilidade de partida, mas você parte naquela hora. Isso. Na hora do diagnóstico, você parte. Não é? Muitas vezes fazem isso. A gente já vive o luto muito antes dele acontecer. Isso não tinha. Não tinha. Não tinha. Isso não tinha da parte do Guilherme, nem da parte nossa que rodeava ele. Sim. É tanto eu estava contando para o Tom que eu queria muito... Eu sempre falava assim, nossa, eu imaginava o aniversário de um ano da minha filha, lógico, com ele junto. Ele desencarnou, ela tinha 8 meses. Mas a gente comemorou 8 mêsversários. A gente comemorou os 8 primeiros meses de vida dela. E foi uma coisa assim, que eu tinha... Quando ela nasceu... Todo mês. Ela nasceu dia... Festa todo mês. Ela nasceu dia 6 de agosto. Antes dela nascer, eu falava, ai, que bobeira, gente, que canseira, né? Todo mês comemorar, eu falava, não vou fazer isso não. E aí depois foi chegando mais... Foi chegando mais perto dela nascer, eu já falei assim, a tia dela, a irmã do Guilherme, trabalha com, tem uma loja de coisas de festa. Eu falei, pode ser, né, tá fácil pra mim. Quando ela nasceu, eu tive certeza. Falei, vamos fazer, já tinha um cronograma, assim, todo mês o que, que seria o tema. Cada mês eu fiz de um animalzinho, então eu já fiz um cronograma ali, 11 meses e tal. E aí a gente comemorou os 8 mêsversários. Teve mêsversário que foi difícil.
teve um mesversário que ele estava chegando de São Paulo, de um tratamento, ele não estava se sentindo bem, a gente adiou um dia, mas eu fazia questão. Depois que eu falei assim, gente, é o que a gente conversou também mais cedo sobre quando a gente está perto, vivendo a finitude, a gente não quer deixar nada para última hora, para depois. Porque o depois pode não chegar. Se eu tivesse esperado a festa de um ano dela, ele não teria comemorado nenhum aniversário, ele não tinha cantado parabéns para ela em nenhum momento. Ele cantou 8 vezes. Ele cantou 8 vezes. O último mesversário dela foi no hospital, quando ele já estava internado. Então teve meses que foi difícil fazer. Eu tive que falar, não, a gente vai fazer sim. Teve um mês que ele falou, ah, a gente vai chegar, vou ter viajado, fico preocupado, porque às vezes a pandemia estava no auge, fico preocupado. E eu falava, não, então a gente vai esperar um dia, se você se recupera, a gente faz no outro. É o que eu tô pensando também, que a gente vem falando agora do tempo, né? É tipo um ano e um mês. É. Um ano e um mês. É. E foram 8. 8. 8 infinito. É. É, né? Então tem o 7 também da história do setênio. Dá pra gente fazer um monte de coisa, né? Do ciclo dos 7 anos e do setênio. E o 8 dela foi 8 infinito. 8 de gestação e 8 de vida com ele. Então, infinito. E daí, hospital. Daí essa fase, foi da onde você teve contato, começou a ter contato com os cuidados paliativos. Porque uma coisa que é triste, assim, que ela teve contato com cuidados paliativos só nessa fase muito final. E é importante, assim, cuidados paliativos não é só sobre o final. É que muitas vezes, como é muito pouco, a gente só tem o contato no final. É, e é onde a gente precisa mais de conforto. Mas o cuidados paliativos, que é essa abordagem da medicina, que tem a ver com diminuir o sofrimento do paciente e da família. É isso. Como é que eu diminuo o sofrimento do paciente e da família? É, junto com o tratamento, sem tratamento, é sobre isso essa visão. É, e poderia, por exemplo, se ele tivesse uma equipe de cuidados paliativos desde o início do tratamento, isso traria também mais conforto. Apesar que você falou que ele não sofreu, não teve muito sofrimento e tudo mais. Mas quanto antes, melhor. Mas no caso de vocês, foi no final e foi fundamental. Foi. Eu comentei com o Tom que eu tinha uma vaga noção do que era cuidados paliativos, assim, já tinha ouvido falar essas palavras, achava legal cuidados paliativos, mas a minha noção de cuidados paliativos era a pessoa estar morrendo, então a gente vai fazer ali algumas coisas para ela não ter dor, para ela ficar confortável, isso para mim era cuidados paliativos. E eu costumo falar que a gente veio a São Paulo, o Guilherme desencarnou em São Paulo, a gente veio a São Paulo porque ele merecia ter o final de vida que ele teve. Com dignidade, sem sofrimento, muito bem cuidado e se sentindo amado, que eu tenho certeza que ele se sentiu muito amado. E a gente veio para São Paulo para ele fazer um tratamento que não era um tratamento médico, assim, de remédios, era um tratamento alternativo, até voltando àquele assunto que ele sempre buscava o melhor. Ele falava... Ah, isso aqui pode me ajudar? Então eu vou fazer. Isso aqui é bom pra mim, eu tô ok, confortável, eu quero fazer. Ele buscou os cuidados paliativos. Ele buscou. Exatamente, exatamente. Ele viveu isso. Ele fez os cuidados paliativos dele. Que muitas vezes assim, deixa eu cuidar da minha parte saudável. É. Se eu cuidar da minha parte saudável, daí eu vou estar mais forte pra viver tudo que eu tô vivendo. Exatamente, exatamente. E aí ele... tinha esse tratamento em São Paulo, nós viemos para São Paulo com ele acompanhando para fazer esse tratamento. Tinha, acho que uns 10 dias que nós estávamos aqui, ele teve outra convulsão, a gente levou ele para o hospital e ele ficou internado. Daí ele não saiu mais com vida do hospital, só que ele foi extremamente bem cuidado e a gente teve, de fato, o conhecimento do que eram cuidados paliativos, que foi quando eu conheci o infinito e comecei a ouvir falar e ver na prática e que eu falei, nossa, isso aqui é fantástico. As pessoas precisam, seja qual doença for grave, que necessita de um cuidado paliativo, as pessoas precisam ter acesso a isso. Sim. Elas precisam falar, não, eu quero. Se a pessoa sabe que ela vai falar, eu quero, eu mereço. Exatamente. E o primeiro dia que eu estava no hospital com ele, veio a equipe, estava eu e minha sogra e o Guilherme, e chegou a equipe dos cuidados paliativos. Era uma psicóloga, uma fisioterapeuta, uma técnica da parte da enfermagem e uma médica. Eu fiquei assim, impressionada. Chegou às 4, né, e veio e falou assim, nós somos a equipe dos cuidados paliativos, a gente quer conversar com você,
sentaram do lado da cama dele, começaram a conversar, mas ele não estava muito papo, tinha... Ele ainda estava um pouco assim, não estava querendo muito papo, mas eu fiquei assim, impressionada, e a todo momento entrava uma pessoa da fisioterapia, fazia movimentos com ele, perguntava se tinha alguma coisa que podia ajudar para deixar ele mais confortável, porque é, né, uma posição só. A psicóloga passava para poder conversar com ele e eu fui entendendo ali aquele trabalho. Então, até tem uma coisa tão linda que aconteceu, que eu fiquei muito encantada com o trabalho, que aí eu conheci de fato o que era, e a humanidade do trabalho. A psicóloga, ela me mandou uma mensagem, ela pegou o meu telefone particular e ela falava, esse é o meu telefone. Se isso você é precisar... O paciente e o familiar. E o familiar. É cuidar de todo o sofrimento, não só do paciente. É. Foi exatamente o que ela falou. Se você precisar conversar comigo, enquanto vocês estiverem aqui, né, enquanto tudo isso está acontecendo, me manda uma mensagem, me liga. Se você quiser que eu venha aqui enquanto você estiver aqui, me manda uma mensagem, me dê o telefone dela. E um dia ela me mandou uma mensagem, falou assim, eu pensei em uma atividade para a gente fazer com o Guilherme e com a sua filha. A Maria Luísa tinha 7 meses, né? Ela fez 8 meses... Bem perto, assim. E ela estava com vocês em São Paulo? Ela estava em São Paulo. E o hospital, por causa da equipe de cuidados paliativos, eles autorizavam o bebê ficar o dia inteiro com eles no quarto, né? Não poderia entrar criança no hospital. Todo pelo entendimento da equipe, né, da situação do Guilherme, ela subia com a gente livremente. Eles falavam, não fica muito aqui no quarto, né? Mas ela subia, ela via o pai dela, ela ficava com ele, a gente colocava ela na cama com ele, ele via ela, pegava, beijava, e aí a gente descia ela. Então, ela foi todos os dias no hospital com ele, ela teve contato com ele, por causa do pessoal dos cuidados paliativos, da importância de ter esse convívio. Porque normalmente não se permite isso, né? No geral, não permitiria, mas eles entendiam que não fazendo isso ia causar muito mais sofrimento para ele, para a família e para a Maria Luísa no futuro. Ela vai saber disso tudo. Vai. Então, é esse olhar, tem, tipo, tem um sofrimento aqui, então, e tem como a gente amenizar. E eles criaram esse... Eu fico arrepiado. Nossa, que maravilha isso. Lohane, eu tenho uma dúvida, assim, esses cuidados paliativos, você falou de São Paulo, né? Não é todo lugar que dá esse tipo de cuidado. Como é que vocês chegaram nesse cuidado paliativo? Eu até falei pro Tom, o Chico, que Deus encaminha tudo, né? Por isso que eu falo que a gente veio a São Paulo, porque o Guilherme merecia ter o fim da vida como ele teve. Porque se a gente tivesse, na nossa região não tem. Se a gente tivesse ficado por lá, se ele tivesse passado mal lá e a gente internado ele lá, com certeza teria sido diferente. E eu acho que os cuidados paliativos, nessa situação que a gente viveu, ele dá aquela calma da gente falar assim, nossa, ele foi tão bem cuidado, eles cuidaram tão bem dele. Dignidade. Dá um conforto. E ele não teria isso. Na nossa região, não tem. É, eu acho que o mais próximo que teria seria Uberlândia. Eu nem sei se ele teria chegado a Uberlândia ou se a gente teria levado ele para outro lugar. E é o que a gente vem falando muito, né? O pessoal do Infinito fala bastante. E depois que eu conheci, eu achei fundamental exatamente por isso. As pessoas precisam saber que esse cuidado existe, né? E que ele tem que crescer, tem que crescer e ter mais opções, não ter ele só nos grandes centros. Uhum. Aqui, lá em São Paulo, o Guilherme ficou no Beneficência Portuguesa, até falar o nome para o pessoal, de lá saber como eles foram importantes para a gente, como a gente é grato pelos cuidados que eles tiveram com o Guilherme. Foi uma equipe fantástica. E ela, voltando, a psicóloga virou para mim e falou assim, eu queria fazer uma atividade com o Guilherme e a Maria Luísa para ser uma recordação para ela. E aí ela levou um quadrinho, uma moldura assim, de quadro, de pintura, tintas, e aí tem, a gente passou a tinta na mão do Guilherme, a gente colocou a mãozinha dele no quadro, passou a tinta na mãozinha dela e colocou dentro da mãozinha dele. É lindo. Aí é um quadro, que é a mão do Guilherme com a mãozinha da Maria Luísa. E isso foi permitido pelos cuidados paliativos. Maravilhoso. E você falou que vocês revezavam, né? Você e sua sogra. É. E daí que você conversava muito com ele, né? Mesmo quando ele estava dormindo e você colocava músicas. Porque assim, ele gostava muito do estilo sertanejo clássico, raiz. E a gente também gostava, ele tinha uma playlist de música gospel, que a gente escutava muito também. Então,
tinha um dia que eu chegava e colocava a playlist que ele gostava das músicas sertanejas. Aí eu, e deixava lá tocando, né? Porque ele ficava a maior parte do tempo dormindo. E quando ele estava acordado, ele não estava querendo ficar muito conversando. Ele também estava com dificuldade na fala. Então, para não ficar assim, incomodado, a gente distraía ele, né? Às vezes eu colocava filme, a gente ia assistir filme, as palestras, podcasts, eu lia livro. A gente tinha um livro que chama Jesus no Lar, que a gente fazia o nosso evangelho no lar em casa. Aí eu levei, a gente lia as passagens desse livro. Até teve uma situação que eu falo que foi o dia que ele despediu de mim. Porque ele ficava, nos últimos dias, ele ficava a maior parte do tempo dormindo. Aí, da despedida, né? Sim. Deixa eu contar dessa parte do livro, que foi a despedida dele pra mim. Cheguei e falei assim, meu bem, hoje eu trouxe o livro Jesus no Lar pra gente ler um pouquinho. E coloquei assim em cima dele. Aí ele tava com muita dificuldade na questão da movimentação, mas aí com o esforço dele, ele pegou, segurou no livro, tipo assim, reconhecendo, né? E fez assim, tipo, tá bom, pode ler pra mim. E aí eu peguei o livro, li, e vi que ele começou a ficar sonolento. Aí eu falei, eu vou parar de ler, porque eu acho que ele não tá querendo dormir, porque eu tô lendo. Então eu falei, eu vou parar de ler pra ele descansar. Aí eu parei de ler, fechei o livro, falei, pode descansar. E eu deitei assim, porque eu tava numa cadeira do lado da cama dele. Aí eu deitei assim e fechei os olhos. E aí eu senti uma coisa assim no meu rosto e eu assustei. E aí era ele, tipo assim, ele levantou a mão e colocou assim a mão no rosto e me fez um carinho. E aí na hora, tipo assim, eu fiquei muito emocionada, porque ele não tava tendo assim, muito essa questão da movimentação. E aí eu fiquei muito emocionada, falei, nossa, tipo, né, que delícia, né? Eu falei, nossa, eu gosto tanto de passar as tardes aqui com você. E aí ele falou, eu também. Com muita dificuldade. E aí, depois disso, os outros momentos que eu fiquei com ele, ele ficou só dormindo. Então, eu falo que esse dia que foi... Ele faleceu na quarta, isso foi no domingo. Eu falo, no domingo ele despediu de mim. Porque há vários dias ele não falava, assim. Às vezes ele fazia um comentário ou outro, mas assim, não diretamente pra mim. E aí eu falei e ele me respondeu, eu também. Tipo assim, foi pra mim, foi uma coisa... E assim, ele, né, fazer um carinho. Eu falo que foi o dia que ele despediu de mim. Depois a minha sogra até falou que nesse mesmo dia, quando ela chegou, ele também abaixou a máscara dela e falou, mãe... Então, eu acho que foi um dia assim que ele despediu da gente. Sim. E quando a gente fazia os revezamentos, eu adorava quando ele estivesse dormindo. Porque eu tinha muita dificuldade de sair do quarto e ele estar acordado. Porque eu não queria, lógico, sair, né? Mas eu precisava, porque eu passava as noites com a Maria Luísa, com a minha filha, ela ainda amamentava muito... E a minha sogra ficava de dia com ela, para eu poder ficar com ele. E à noite, a minha sogra e meu sogro dormiam com ele. E eu ia para casa ficar com a Maria Luísa. E aí, quando eu ia despedir que ele estava acordado, ele falava, mas que horas você volta? Espera um pouco. E aí eu ficava, ai, meu Deus, nossa, como que eu faço, né? Tipo, não, então... mas eu não podia dormir no hospital, né? E aí eu ficava, não, mas eu volto. Daqui a pouco eu volto. Sua mãe tá subindo. E aí, quando eu despedi que ele estava dormindo, eu conseguia mesmo despedir, né? E eu sempre, todas as vezes que eu saía do hospital, depois que eu entendi o que a gente estava vivendo, eu despedia mesmo. Eu falava, oh, meu bem, eu tô indo embora e você fica em paz, né? O que tiver que acontecer, que você... Vai em paz, a gente vai ficar bem, a gente te ama. E eu sempre falava o tanto que ele era importante na minha vida, o tanto que ele tinha me ensinado, que ele tinha me dado o maior presente da minha vida, que era a Maria, que eu ia fazer de tudo para que ela ficasse sempre bem e ela lembrasse sempre dele. E todos os dias assim eu despedia, porque eu pensava, se eu chegar aqui amanhã e ele tiver desencarnado, eu não vou me perdoar de não ter deixado ele o mais confortável possível, porque eu sei que deve ter sido muito difícil para ele desligar, né? Falar assim, não, chegou minha hora mesmo, eu preciso ir. Tanta coisa que poderia prender ele, né? A filha pequena, a família. E eu falava que quando chegasse a hora que ele podia ir em paz. E era a minha forma, assim, de tentar fazer o que eu podia, porque eu não podia fazer mais nada. Isso é tudo. Isso era tudo que você podia fazer, né? É. Você poder dar paz
É autorizar, porque isso é uma autorização. Autorizar a pessoa a seguir o caminho dela, né? Isso é muito amor. É muito amor. É. E também teve, acho que no último dia que você falou pra ele, que você deitou na cama também com ele. É, a gente teve uma reunião com a equipe dos cuidados paliativos. E aí... Acho que deixa eu só falar, que a equipe de cuidados paliativos também tem, como você vê, ela fala, é uma equipe multiprofissional, então é um médico, uma enfermeira, todo mundo é uma linear participando das decisões e entendendo para onde está caminhando aquela situação. E daí chega um momento que eles fazem uma reunião familiar, eles convocam a família. Então senta-se, é muito bonito, eu já participei disso. É, e daí sentam, é bem assim, e vão sentar, nunca um de frente para o outro numa mesa, vai ser numa sala... O ideal é que seja numa sala, que vai estar intercalado o paciente, o familiar, com um médico. Não é um contra o outro, é todo mundo junto. Então, normalmente, a primeira pergunta é, o que, que vocês estão entendendo que está acontecendo? Para até localizar o quanto que essa família está ciente daquilo que está acontecendo naquele momento, naquele estágio. A pergunta inicial foi, o que, que vocês acham que... Como que o Guilherme tá? O que é que vai acontecer? Isso aí, então, o que vocês estão entendendo, né? O que é? Vocês estão ligados do que está acontecendo ou não? Tipo, quanto que a gente tem que preparar essa família para não ser pega de surpresa? Ou quais são as resistências? Ou se é uma família maior, tipo, ela é a sogra. Não, a esposa tá entendendo. A mãe, não. Então, a gente precisa ter um cuidado específico aqui com a mãe. Porque não é a família, são os indivíduos daqui. Daí, muitas vezes, na reunião familiar, tem um filho que já está em paz. O outro, não, eu quero que faça tudo. Então, como é que... Então, essa reunião familiar, ela é super importante. Eles chamaram pra... Tipo, já tá... E essa questão do Guilherme tá dormindo muito mais, de não tá conseguindo se mexer, isso chama-se processo ativo de morte. Sim. Então, ele tá... E o corpo já tá indo. Tá desligando. É um desligamento. Né? Então, assim... É desligado. Um desligamento aos pouquinhos. Daí não quer comer. E a gente vai ficando agoniado, não come, não, mas o corpo já não tem mais força para fazer digestão, é um processo, daí ele já não tem mais fome, então não é isso que vai. Inclusive quando a gente fica tentando, daí coloca sonda, coloca alimento, isso causa mais sofrimento, você sofre mais com isso do que não isso. E às vezes a gente fala, tá matando de fome, não é isso, é um processo, a gente pensar que é um processo natural, quando você pensa em ver um cachorrinho que ele tá desmirindo, você fala, ele tá muito quietinho, não, ele tá morrendo. Então foi isso que aconteceu. E daí teve essa reunião familiar para colocar vocês na mesma... É meio assim, como que a gente coloca todo mundo na mesma página? Daí para decidir. E também para tomar decisões. É. Olha, daqui para frente pode ser que aconteça isso. Se acontecer isso, a gente, se ele tiver uma parada cardíaca, a nossa recomendação médica é essa, mas o que vocês querem? De ressuscitar ou não. Pode ser várias questões. Ele está nesse estágio. Vocês acham que a gente... A decisão sempre médica é do médico, mas é compartilhada. De levar para uma UTI ou manter no quarto? Qual é o trade-off? Qual é a troca que é importante? Então, No caso da nossa conversa, eles se atentaram muito para o fato da gente não ser de São Paulo. Sim. Então, eles... E tinha uma conversa, assim, de talvez levar o Guilherme para Minas, né? De voltar para casa. Então, eles nos reuniram para falar, olha, se vocês forem levar o Guilherme, é agora, porque agora ele vai bem, ele não vai ter nenhum problema. Senão, depois já fica mais complicado. A gente não sabe... Como eles são muito cuidadosos, né? Eles não falavam, olha, depois não tem jeito. Eles falavam assim, olha, mas depois... Vai que ele fica, assim, com uma dificuldade respiratória, não é legal. Então, eles nos situaram no sentido, assim, quer levar ele bem, né? Ou quer deixar ele aqui, tá tudo bem ele ficar aqui. E aí, a decisão foi de manter ele lá, dos cuidados que ele tava, da forma que ele tava. Só que, depois dessa conversa, aí que a gente tem mais ainda um choque, assim, de realidade. É porque as coisas vão ficando concretas. Concretas, né? Tá acontecendo. Pelo menos pra mim, né? E como eu sou muito questionadora, assim, de perguntar... Não, mas isso tá acontecendo é por quê? E aí as meninas da equipe dos cuidados paliativos, elas foram depois no quarto e eu falei... Mas ele tá assim, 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 por qual motivo? O que que tá acontecendo? Foi quando eu comecei a entender esse processo de desligamento do corpo, do corpo e morrendo mesmo. Qual que era o processo que ia acontecer, a questão dele não estar querendo comer... De estar falando pouco, né? De estar mais introspectivo. Então, tudo isso eu fui entendendo que era um processo de desligamento. Então, eu fui me situando.
depois dessa reunião, eu cheguei no quarto e foi uma coisa assim que, como a gente não falava diretamente assim, tá chegando o momento, né? E ainda mais depois que ele foi pro quarto, que ele quase não se comunicava assim com as palavras mais, eu virei pra ele e falei assim, você tá com medo? Porque eu vi que ele entendeu que estava tendo uma movimentação diferente. Nós todos estávamos de dia lá, geralmente a gente se revezava. E aí eu falei, ele deve estar entendendo que está acontecendo alguma movimentação diferente, né? E eu falei, você está com medo? Aí ele balançou a cabeça que não. E eu falei, eu estou morrendo de medo. Nesse dia, tipo, eu... Porque eu queria falar abertamente. Eu queria despedir dele e ele entender, assim... Da minha parte, eu não queria me esconder quando ele estivesse dormindo para me despedir. Eu queria falar abertamente, tanto que ele era importante, tanto que eu amava ele. Mas eu queria que ele entendesse por que, que eu tava fazendo aquilo. Aí eu falei, você tá com medo? E ele, não. Eu falei, eu tô morrendo de medo. E aí eu deitei assim no ombro dele, comecei a chorar. E aí ele fez assim, tipo, para eu sentar na cama com ele. Aí eu abaixei, deitei, inclusive. E deitei e fiquei... Aí eu falei também, hoje eu não quero mais nada. Aí eu deitei e fiquei a tarde inteira deitada na maca com ele. Até chegou um enfermeiro lá uma hora, entrou, aí voltou. Tem algo muito íntimo acontecendo aqui. É, deixa quieto, depois a gente volta. Tem algo muito íntimo acontecendo aqui. É. E aí depois desse dia eu já falava assim, falava mesmo. Tipo, ai, me batia à vontade e eu falava, nossa, Guilherme, nossa, tudo isso que a gente viveu, né? Que intenso, né? Foi tudo... Aconteceu tão rápido, tão natural e tão intenso. E meio que foi uma chavinha, assim, pra eu também me desapegar dessa questão de... Ai, o que eu posso falar? O que eu não posso falar pra ele? E relaxou. E daí, você falou que no último dia estavam as amigas... É, foi muito interessante porque uma amiga dele tinha um compromisso em São Paulo, que é a melhor amiga, assim, da vida inteira dele, uma amigona. E aí ela falou que ia pra São Paulo, sabia que o Guilherme estava internado, ela falou, então eu vou aproveitar, vou fazer o que eu tenho que fazer e eu quero visitar ele. Aí outra amiga de São Paulo falou, então eu também, de Brasília, falou, então eu também vou, pra gente poder visitar o Guilherme. E aí elas chegaram na segunda-feira, e aí foi até engraçado que segunda à tarde, porque no domingo, que foi quando ele despediu de mim, né, ele começou a ter febre. Então, pra mim, foi todos... Por isso que eu falo que foi uma despedida, porque começou todos esses sintomas que a gente sabe que vai acontecer, né? Eu cheguei, na hora do almoço, ele tava febril. E começou a tomar remédio, a gente fazer compressa, porque como ele tinha quadro convulsivo, ele podia ter outras convulsões decorrentes da febre. E aí, isso foi domingo, na segunda ela chegou, ela iria no hospital, e aí ela demorando a chegar, eu mandei mensagem. Falei, você vem hoje? E ela falou... Eu não vou conseguir, acho que eu não vou conseguir hoje, porque eu cheguei só agora. Aí vai ficar tarde pra eu vir, né? Pra eu ir. Eu falei, não, vem, pode vir. Aí ela falou, que ainda falou pro namorado dela, falou assim, vamos. É. Vamos. É. E aí foi, mais tarde, mas eles foram. Então eles viram ele na segunda, ainda conseguiram conversar um pouco com ele. Aí eles ainda ficaram lá na terça, visitaram novamente à noite. E na quarta, eles iriam embora. E aí elas foram cedo, elas foram na hora do almoço, mais ou menos, pra visitar ele, despedir pra ir embora. E eu também ia, depois do almoço, porque eu esperava a Maria Luísa cochilar, almoçar, pra poder ir, né, minha sogra ficar com ela e eu ficar com ele. E aí, eu conversando com a minha sogra, ela falou assim, Lohane, hoje eu não vou voltar, porque o Guilherme hoje não tá muito bem. E eu falei, não, então hoje a gente vai mais cedo também. Tinha a comidinha do Guilherme, que ele não tava comendo, e era uma comidinha que podia dar pra Maria Luísa, não tinha sal, né? E ela era mais novinha, não comia com sal nem nada. E eu falei, não, então a gente vai mais cedo também. E como um dia antes, as meninas do Cuidados Paliativos tinham ido, e elas tinham me explicado, sim, olha, a febre recorrente, não, a febre dele não abaixava, ela ficava sempre estável, mesmo tomando os remédios regularmente, fazendo compressa, não achava, ficava uma febre recorrente. Elas, olha, a febre está acontecendo por isso, a respiração dele está ficando ofegante por isso, o pulso dele, os batimentos estão acelerados por isso, então elas foram me explicando. Então eu já sabia que estava próximo. E fui para casa assim, com o coração na mão.
ainda, na hora que eu fui despedir dele, aquelas, a gente libera, mas a gente... libera, mas espera um pouquinho. Vai. Espera eu chegar, né? E aí fui pra casa, e aí no domingo, na quarta, quando a minha sogra falou que ele não tava muito bem, eu falei, não, então a gente vai mais cedo. Fomos mais cedo, eu e a Maria Luísa. E fiquei no quarto com ele, as amigas chegaram, e só que tava um clima, assim, bem descontraído na hora. Elas conversando, contando que... E elas... Uia, tremeu a casa mesmo. Elas rindo, contando histórias assim dele, lembrando das viagens que eles faziam juntos. Tinha vida, né? Tinha vida ali, contando pra ele. Total, rindo, falando, nossa, quando a gente... Lembra quando a gente fez isso? E um clima totalmente descontraído. E eu sentada no sofá, porque aí eu deixei elas ficarem próximas, né? Que elas tinham chegado pra despedir dele, que elas iam voltar pra casa. Aí, uma vozinha, né? Falou, vai lá. E aí eu levantei, cheguei do outro lado, tinha uma de um lado e uma no final, assim. Aí eu cheguei e segurei na mão dele. Quando eu segurei na mão dele, eu vi que ele deu um suspiro e não respirou mais. E a respiração dele estava barulhenta, assim, estava ofegante. A gente escutava ele respirar. E aí eu vi que ele suspirou e não... respirou mais. Eu falei pra elas, meninas, eu acho que tá na hora da gente despedir. Porque eu já também queria mudar o clima, né? Queria que ele... Né? Que a gente desse uma atenção ali pra ele. Eu falei, eu acho que tá na hora da gente despedir. Aí elas ficaram até assim... Uma amiga ficou, assim, muito emocionada, né? Óbvio, porque acho que ela não tava esperando que isso ia acontecer tão breve. E... Aí ele deu mais um suspiro. E aí essa outra amiga falou, quer que eu chame o enfermeiro? Aí eu falei, pode, porque eu imaginei o que estava acontecendo, mas eu não sou médica, então não tinha certeza. Nisso eu dei a volta e fiquei do outro lado, que ele estava mais com a cabecinha assim, mais virada para o outro lado. E aí nisso ele deu assim, mais um suspiro, mais uma coisa bem assim, leve, assim, e eu lembro que eu olhei para ele e eu falei, você foi? Tipo, o que está acontecendo, né? Eu não sabia. E aí eu fui e dei um beijo nele, o enfermeiro chegou. Aí o enfermeiro chegou e viu, tipo, o jeito dele, que ele não tava respirando, sentiu o pulso. Aí quando sentiu o pulso, viu que não tinha mais batimentos. Aí ele ainda comentou comigo e falou assim, você quer que dá uma dose extra de morfina, uma dose resgate? Aí eu falei, mas não precisa, né? Aí ele, não. Aí eu entendi que realmente, né? Aí eu falei, então não. Aí ele só, tipo, me abraçou assim e falou, vou chamar o médico. E eu falei, ah. Eu falei, então tá. E aí... Eu falo que foi uma morte muito linda. E é o que a gente fala sobre ter uma morte digna. Não é porque você tá morrendo que, ah, então pode morrer de qualquer jeito, né? Vai morrer mesmo, a pessoa não tá vendo, né? Algo morrendo. Mas foi uma morte que eu lembro com carinho, assim. Porque ele tava confortável, ele tava bem, ele tava num ambiente que ele tava sendo cuidado, amado. Pessoas que ele gostava, próximas. E ele suspirou, igual a gente vê aí. Em filme mesmo, foi bem quase poético mesmo. Uhum. Que lindo. Obrigado. Obrigado. Entendeu por que que... Amor. Por todos os lados. É amor desses dois. É amor dessa equipe. Né? Desses amigos, de todo mundo. E essa importância dessa dignidade. E que é possível a gente falar do jeito que ela fala sobre um dos momentos mais, talvez o momento mais difícil da sua vida e com tanta alegria, porque o que ela lembra, não é que ela não sofreu, mas alegria porque foi bonito, teve dignidade. Né? Honrar a história do Guilherme, cuidaram dele, ele foi cuidado, ele não sofreu, eles fizeram tudo para viver o máximo. Né? Hoje a gente estava falando sobre o tempo, né? O tempo Cronos, que é o tempo cronológico, e o tempo Kairos, Kairos, que é o tempo das coisas, que é esse tempo, né? E eles viveram isso muito em pouco tempo. Então, eu acho que tem essa mensagem que eu acho que é fundamental para que ela falou, dessa coragem que vocês tiveram, porque você podia ter tido medo de falar assim, eu não vou me envolver com esse cara. Não vou me entregar para esse amor. Imagina, esse cara é um cara que eu estou conhecendo agora, ele tem um câncer metastático. Eu sou jovem, eu tenho 27 anos, eu vou me envolver nessa história? Eu vou ter um filho,
Você foi falando sim para a vida. E ele não se recusou ele a sonhar. Não recusou a sonhar. Ele não se recusou a amar. Ele seguiu amando. É. E agora, ela tá, hoje teve eu vi... filho, quer dizer, possibilitou que outro ser viesse ao mundo. Né? E a história ele viveu, dele... Ele estava vivo, ele estava presente. E agora hoje ela começou a mostrar as fotos da filha, que tá a primeira vez, né, que você falou que você viaja sem a Maria Luísa. E que ela tá com a sogra dela, fica mandando foto da filha no... Tá lá brincando e pescando e não sei o quê. Olha a alegria para essa mulher, para essa mãe que perdeu um filho com 30 anos. Né, que você falou que às vezes ela vai buscar ela para levar pro sogro, né? Que o sogro tá triste, ela fala, precisa ir buscar ele para... Então, quanto amor também essa criança traz, né, para essa família, nesse processo de luto. O quanto que o processo de luto deles, porque foi uma morte com dignidade, é um processo de luto mais fácil. Tem dor, tem saudade, tem momento que dói pra caramba, né? Mas quando tem essa história por trás de beleza, de cuidar, de dignidade... Tem um conforto. Tem um conforto, né? É mais fácil atravessar, sabe? Então é... Porque podia ter revolta no lugar podia, do conforto, podia, né? Podia, daí é muito mais difícil viver o luto. Porque os médicos não trataram, dele. Não cuidaram, ele sofreu, ele estava com dor. Eu sei que tem um monte de gente que vive isso, infelizmente. Que esse aqui é o meu trabalho, de mudar radicalmente isso que a gente tem hoje. A grande maioria não tem esse privilégio, vocês foram muito privilegiados. A gente tem e essa pouca, grande né? maioria é muito grande. É muito grande. É muita gente. Muita gente. Toda Mas, família é. Provavelmente tem alguém vivendo uma situação assim. É muita gente. Mas eu acho por isso que é super importante, por isso que eu liguei para vocês. Porque as pessoas estão sabendo, uma hora elas vão passar por isso. Ou estão passando, ou vão passar por isso. Então, se elas têm consciência de falar assim, essa dor tem que cuidar, não pode ter dor. Como é que a gente vai cuidar dessa dor dele? A dor, não pode falar, ah, é por causa do câncer. É por... Não, não. Como que você vai cuidar dessa dor? Se eles não estão conseguindo cuidar da dor, a maior parte das vezes é por uma ineficiência, porque o profissional de saúde não tem conhecimento. Ainda no Brasil, muitos profissionais, a grande maioria, não tem conhecimento técnico real de manejo de dor. Então, a gente que vai ter que brigar. Cuida dessa dor. A gente tem que cuidar dessa dor. A gente tem que cuidar. Conversar sobre... Entender que cuidados paliativos é do bem. Não é o cuidados paliativos que vai matar a pessoa. É. Na verdade, o cuidados paliativos vai trazer dignidade. É isso, traz dignidade. E quanto antes tiver cuidados paliativos na vida da pessoa, melhor ela vai viver, com mais qualidade, vai viver mais tempo. Porque se cuidam da dor, ela tem vontade de dançar, ela tem vontade de comer, ela tem vontade de namorar, ela tem vontade de viajar. Porque estão cuidando do que sofre, do sofrimento. Então, consequentemente, ela vai viver melhor. Então, quanto antes tiver, melhor. E a gente tem uma noção muito errada de tudo isso, assim, muito. Com relação à dor e aos, esses cuidados paliativos, porque o medo de falar de morte também é o medo de falar de um remédio que se usa quando se está na morte. É. Então, eu não quero nem pensar de tomar isso, porque isso é sinal que eu estou morrendo. A gente falou sobre isso e hoje. Eu morro antes, então, eu morro agora. Com dor. Fico com dor e morro todo dia porque eu não tenho qualidade isso, de vida. Por um preconceito, uma crença totalmente errada. Porque se morfina, eu tomar esse medicamento... Não, que é morfina. Morfina. As pessoas falam, morfina, não tem nada a ver, não tem nada a ver. A morfina não... Eu te falo porque eu tinha. Eu com também. Você, que eu fui entender isso, abriu um Eu também. Universo. Entendeu? Então, morfina... Não tenho esse preconceito, morfina, e muitos profissionais de saúde têm isso, que vai viciar ou que vai morrer, não tem nada a ver com ele, tem a forma de cuidar, manusear corretamente, é um medicamento que faz super bem e cuida de dores, e muitas pessoas usam morfina com doenças graves totalmente fora do estágio de morte. Uma outra coisa que eu já ouvi muito de morfina, porque minha mãe teve câncer, né? Ela era muito menina, minha mãe faleceu de câncer há 40 e poucos anos atrás, e era assim... Ah, tem que esperar muito para começar a dar, porque se der, daqui a um tempo então, não vai fazer mais efeito e a pessoa vai sentir muita dor. Não, era isso que eu ouvia, menina. Então, é falta de conhecimento. Total, é ignorância. Que não cabe mais hoje. Há 40 anos, quando eu era uma menina e minha mãe tinha câncer, ainda podia Mas ser. Acontece ainda hoje. Mas sabe o que isso agora é? Não. Ignorância. O que é ignorância? Ignorar informação. E ignorar pior, fatos. Ignorância no meio médico. Médico, tem muito, muito. Então a gente tem, infelizmente, está na nossa mão de mudar isso. Por isso que eu achei que era tão importante essa conversa. Porque para as pessoas entenderem essa história de amor, e de coragem, e de entrega, e que o que é o tempo, né? Vocês viveram uma história maravilhosa que te transformou numa outra mulher.
E você que transformou é uma outra... o presente dos pais dele. Dos pais da mãe dele. Tudo, tudo, e do dou, pai. Que quando hoje alguém... tem a sua filhinha com eles. Tem essa, quem vive uma experiência dessa forma com dignidade, sai transformado de uma forma muito melhor. Tem dor. Tipo assim, gostaria de que... não tem essa, não tem como colocar na balança assim. Não, eu preferia não ter vivido isso. Não tem. Não tem. Mas já que viveu isso... tirou o melhor disso, né? Se tem uma transformação aí de vida, de ser humano. Eu acho que quem vive isso se torna um ser humano muito melhor. Sim, porque o passa não ser, abre mão do passa melhor. Ser humano. Ser. Passa sim, ser, que, né? Ser. Que nós somos os únicos que tem um verbo, né? Que para ser a gente tem que atuar no verbo, né? Porque cachorro é cachorro, boi é boi. A gente é ser humano, a gente tem que ser. E depois que você vive essa história de ser, você passa a ser integralmente, então é incrível. Ô Tom, eu quero agradecer você e quero agradecer a Lorraine, né? Você por ter tido a sensibilidade e a perspicácia, não sei qual é a palavra, sempre, de ter visto que é importante, que dava pra gente fazer esse vídeo, né? E de como falar de morte pode ser bonito. Uhum. E pode alimentar a vida, porque eu saí melhor daqui. Me alimentei disso, desse presente que você, Lorraine, está dando, e você, Tom, com as suas intervenções. Uhum. E espero que as pessoas que estão assistindo também possam aproveitar disso aí. Uhum. Mas eu tenho mais perguntas, não estou terminando, não. Parece o fim, né? Não. É o urso. Voltou a vida, assim, né? Tá morrendo, volta. Respiro. Eu precisava falar, assim, porque você falou, Lorraine, que você era advogada, você trabalhava com advocacia, né? E aí você também, depois, no momento, você falou que é espírita. Eu quero saber como é que foi essa coisa de parar de advogar, né? E de transitar para isso que você está fazendo hoje, né? E o quanto que essa coisa da sua religião e dessa experiência que você teve, porque foi uma experiência que você quis, né? Você chamou para assim, não foi muito inconsciente. Você podia ter dito não. Aceitou, bateu no peito. Eu quero porque eu sei que é bom para mim, né? Conta, e o Tom falou, transformou a sua vida. Como é que foi isso aí? Até hoje eu estava caminhando, e aí eu pensando, né, no, na questão do aniversário e tal, eu falei, gente, hoje eu tenho 3 datas que são datas de renascimento, assim. O meu aniversário, Davi, que é, né, eu vim para essa vida, o aniversário da minha filha, porque a maternidade mexe com todas as estruturas, né, do nosso ser, assim, muda muita coisa que a gente acreditava e nos transforma para melhor, tenho certeza. E a data da morte do Guilherme. E foi um dia antes do aniversário dele também. Então tem toda uma emoção a mais aí por trás. Porque essa experiência foi, assim, muito transformadora na questão como eu enxergo a vida agora. Como eu enxergo a finitude e o viver depois de ter vivido essa experiência, a gente passa a importar tão pouco com algumas coisas e dá importância tão grande para coisas pequenas e dá uma mexida assim na... A gente até passa uma fase, igual eu comentei com você, uma fase que eu não me reconhecia, assim, eu não sabia se era isso mesmo que eu queria, quem eu era, as minhas decisões eram tomadas, eu acho que até de uma forma meio assim automática. O luto é muito particular, né? Cada um vive ele de uma forma. O meu viveu também todo louco, assim. Eu vivi a aceitação antes de acontecer, porque eu entendi o que ia acontecer. Então, eu comecei a me preparar. E aí, depois que aconteceu, veio a negação. Eu não falava sobre isso, eu não chorava. Eu vivi ali. A minha filha era muito dependente de mim ainda. Então, eu acordava muito cedo com ela, passava o dia inteiro com ela, cuidando dela, fazendo as coisas. E dormia muito cansada. E, de repente, veio a parte da dor, assim, do sofrimento. De, nossa, mas cadê, né, o Guilherme? A saudade. Tem uma coisa aqui que tá fazendo muita falta. Não é só isso, né? O que aconteceu? E aí, eu acho que veio... a questão do luto, assim, de sofrer, de sentir falta, de, nossa, essa vida tá tão diferente do que era, porque quando a gente vive o luto de um relacionamento, assim, de companheiro, tem muito a quebra de futuro, né?
por mais que a gente, igual a gente sabia do diagnóstico, a gente não vivia preso ao diagnóstico, como vocês podem perceber, né? A gente tinha planos, a gente queria casar numa capelinha que foi construída na fazenda dos pais dele. Então, tinha sonhos ainda, se a gente ia viver, quanto tempo, e se eles iam acontecer ou não. Até pra gente, que não tem um diagnóstico ali, claro, né, uma sentença de morte, eu posso fazer planos e amanhã não estar aqui. Então, a gente fazia planos ainda. Então, tem essa quebra que mexe com toda a nossa estrutura, assim, de quem eu sou, porque o caminho que eu tava indo, ele não existe mais. Então, quando eu me dei conta disso, foi muito difícil, assim, pra mim. Foi um luto tardio, ele aconteceu uns 4 meses depois, mas ele foi muito dolorido, porque de repente eu me vi já há um tempo que eu falava, meu Deus, quem eu sou, pra onde que eu vou, o que eu vou fazer da minha vida, tem um pedaço que não tá aqui e que eu não sei mais mesmo quem eu sou, pra onde que eu vou, o que que eu vou fazer. E foi um período muito difícil e eu sempre me apegava muito assim à questão que eu acho que ele tá bem. Então, assim, quando eu pensava nele, na questão do sofrimento, assim, que eu estava sofrendo, eu sofria com a saudade, porque dói, e dói mesmo, dói fisicamente, assim, dói lá dentro, o estômago dói, a garganta dá um nó, e é difícil, a gente não fala, a gente dói. Só que eu pensava assim, eu acho que ele tá bem, então eu me apegava ao fato da ligação com a religião, porque era o meu consolo ali, era imaginar que ele estaria sendo cuidado também. Eu não sei em qual nível ele está lá, né? Se ele já tem... Eu acredito que pelo tempo, ele vai fazer um ano já do desencarne, eu acredito que ele já tem consciência, né? Que ele está em outro plano de tudo que aconteceu. Mas eu não sei, de fato, né? Não tive esse prazer de saber. Mas eu acredito que ele está sendo cuidado, que ele foi muito amparado, isso eu tenho certeza, assim, é uma coisa minha, dentro de mim eu acredito que ele foi amparado. Então isso, a minha ligação com a religião era nesse sentido, assim, de que é muito difícil para mim que está aqui, e se ele já tiver consciência também já deve ser difícil, porque ele também vai sentir saudade, né, da gente, da filha, da família, de tudo que ele fazia, da fraternidade, ele era muito engajado. Então, a minha ligação com a minha religião no momento do luto era o conforto dele, assim, de imaginar ele sempre bem, que ele foi amparado, porque era uma coisa que a gente sempre, quando a gente ia rezar, quando eu já estava no hospital, que eu ia rezar para ele, né, que eu ia fazer uma prece, é que ele fosse amparado, que os familiares dele, a avó, né, recebesse ele para que ele se sentisse cuidado, em família, amado. Então eu me apegava nisso e de que nada acontece por acaso, que a gente viveu tudo que a gente tinha que viver porque tinha um propósito. E tem alguns acontecimentos dessa história assim que fazia eu parar e falar assim, realmente eu tinha que viver isso. É uma coisa que parecia tão familiar. Por isso que eu não sei explicar, assim, pra mim não foi uma coisa assim, não, tá bom, eu aguento, tipo assim, pra mim não tinha isso, foi muito natural, e assim, vamos ter um filho? Nossa, é uma coisa que eu quero muito, você também quer muito, eu vou ter o maior prazer da minha filha ter você como pai, ele também via isso em mim, e foi, tipo, então tá, então a gente vai ter um filho, a gente não era casado ainda, a gente não chegou a se casar, mas a gente começou a morar juntos, construímos a nossa família, o nosso lar, né? Mas pra mim foi muito natural, assim, não teve nada tipo, não, peraí, mas deixa eu fazer umas contas aqui, né? Será que quanto tempo? Será que vale a pena? Porque era troca, assim, mesmo. Eu me sentia muito confortável com ele. Eu falo que a maior dor que eu sinto, assim, de ter perdido o Guilherme fisicamente é justamente isso aqui, ó, tipo, essa troca, assim, de conversar. Porque o Guilherme era na dele, caladão, mas a gente conversava sobre, tirando a questão, tipo assim, ai, quando foi o dia que eu morri, que era uma coisa dele, a gente conversava sobre tudo, assim, os meus medos. Eu falo que a minha relação com o Guilherme, ele me curou, porque eu já tive outros relacionamentos anteriores que me deixaram muito machucada, muito magoada. E por isso que eu falo que eu não via nenhuma dificuldade em viver um amor com ele que tinha esse diagnóstico, porque a nossa relação era muito mais de cura do que de doença. Porque ele me curou de outros relacionamentos que eu tive, porque
ele me fazia me sentir uma pessoa muito especial, muito amada, muito cuidada. E eu era, assim, eu tinha totalmente uma plena confiança nele, na lealdade dele, na fidelidade, no respeito. Tudo que eu procurava numa pessoa, no, de um relacionamento, eu encontrei nele. Por isso que eu, quando bate, assim, eu tava falando até com a minha sogra esses dias, que o mais difícil, eu acho, que de perder um companheiro, quando é uma relação saudável, é isso. Porque, assim, ele era uma pessoa que eu procurei. E eu achei. Eu, se ele tinha doença, se ele não tinha, se ele ia morrer daqui 5, 10, 15 anos, pra mim era o que menos importava. Eu era muito feliz na relação com ele. Eu tinha muita liberdade. E até assim, de falar, não, isso aqui eu não gosto. Isso aqui eu gosto, isso aqui eu não gosto, de pôr os meus limites. Eu nunca tinha tido uma relação tão saudável, que eu era eu, com os meus limites, com as minhas inseguranças, com os meus medos, com as minhas entregas. E eu vivi tudo isso com ele. Por isso que, pra mim, o resto eu não colocava na balança. E até teve uma situação no hospital, antes dele desencarnar, eu fiz um post, tipo, coloquei uma foto e falei sobre isso aleatoriamente, assim, ele ainda estava internado, porque pra mim, é o que eu falo que me curou, assim, de relacionamentos amorosos, né? Porque eu cheguei no hospital um dia pra ele, ele ainda estava um pouco mais, assim, consciente, mais acordadinho. Aí eu falei pra ele, nessas minhas momentos que eu falava, ah, eu tenho que falar, né? Vou falar porque eu quero que ele saiba tudo. Eu falei pra ele, eu falei assim, acho que tirando a minha família, você é a pessoa mais leal que eu já tive na vida. Porque isso me doía, assim, quando eu tava no hospital, que eu imaginava que ele poderia desencarnar, era uma coisa que me doía muito na alma, era pensar assim, que eu ia ficar sem ele, no fato de porto seguro mesmo, sabe? Porque eu sentia muito... Eu era muito à vontade com ele, muita segurança e tal. Eu acho que também esse depois que eu fiquei totalmente perdida e nem me reconheci, é porque eu acho que eu não tinha... Realmente faltava uma coisa ali que era muito importante de eu ser quem eu era. Claro. E ele me transmitia essa segurança de ser quem eu era. E foi o que eu falei pra ele. Eu falei, nossa, acho que tirando minha família, né, meu pai, minha mãe, meu padrasto, meus irmãos, você é a pessoa mais leal que eu já tive na vida. E aí, ele chorou. Ele não falou nada. Mas escorreu uma lágrima. Isso me emocionou de uma forma, porque eu vi que, tipo, ele tinha entendido o que eu tinha falado. É, você curou ele, né? Uhum. Ele morreu curado. E eu também. É. Você morreu curado, ele morreu curado, é isso. Quanto que você foi, ele não falou, mas quanto você foi curando? Quanta cura. Pra você perguntar pra ele se tá com medo, ele fala não. Não. Curado. Eu tô curado. É que a gente... Vocês falam muito sobre isso, Ana Michelle fala muito, né? Sobre... A cura... Aquela pressão de ter uma cura física, assim, um diagnóstico. Não, você tá curado. E tem tanta coisa por trás. Que às vezes a cura da doença é o que menos importa. É o que menos importa. Eu não tenho uma... Não, nunca tive um diagnóstico assim. E eu saí dessa relação curado. Curado. É, a cura não tem a ver com o corpo físico. Não. Porque a gente viu muita não gente só, né? Saudável e não, e muita toda... gente iluminada e que tinha um corpo debilitado. É. Chico Xavier. É. Extremamente debilitado e frágil, mas que era um ser curado. E quantas pessoas saudável de corpo, saudável e totalmente doente. É, e uma dulce. É. Todas as dificuldades, né, físicas. É. Isso. Uma fragilidade física, né, doente, o corpo. Mas não é isso, não se trata disso a cura. É, não. Obrigado por você dar o presente de aniversário. Você dá o presente de aniversário de você escolher. Para todo mundo. Você escolher vir aqui, ficar aqui e contar essa história maravilhosa. Pra todo mundo. Pra todo mundo, Então, esse... Só desculpa que a sua festa de aniversário não vai ser sozinha. Vai ter uma galera, entendeu? Milhares de pessoas que você nem conhece. Mas... É, e eu acho que essa conversa é cura pra muita gente que vai ouvir. Ah, é. É cura. Então, assim, o Guilherme segue curando. Com certeza. Segue curando.
Obrigada. Lohane, você já está fazendo isso, né? E eu estou percebendo em você, talvez, um movimento de dar continuidade a esse compartilhar para expandir essa cura. É verdade isso que eu estou vendo? Totalmente. Então, estou vendo bem. Tá. Eu ter a comunidade do infinito, né, me amparando no meu luto, eu brinco que a voz do Tom era uma voz super familiar, porque ele me acompanhou no meu luto. E ter essa comunidade dá uma força de você falar assim, gente, isso me fez tão bem, que eu quero que outras pessoas saibam que é possível, por mais doído que seja, mas é possível a gente ressignificar como a gente vai ver uma pessoa que morreu. Eu gosto, eu não tenho problema em falar sobre quando o Guilherme morreu, como ele morreu e o que representa ele ter morrido pra mim, porque eu sei que isso vai ser muito mais benéfico do que, ah, mas morreu, não pode falar, todo aquele tabu. Porque a história dele de vida foi muito bonita. Ele tinha um diagnóstico que não o paralisou. Ele não falou, nossa, eu tô doente, agora eu não posso fazer nada. Ele trabalhou até quando ele não tinha mais consciência para trabalhar. Se envolveu um monte de causas humanitárias. Exatamente, muita. Ele viajou para o Malawi, para Moçambique, para Roraima, para o Vale do Jequitinhonha. Para cuidar de pessoas em sofrimento. É, para levar o que ele conseguia levar e muitas vezes com muita dificuldade. Quando a gente viajou para Moçambique, ele foi uma vez, eu não o conhecia, conheci logo depois, e a gente foi no outro ano juntos. E eu falo que foi lá que começou, acho que, alimentar a sementinha de ter um filho, né? Porque cuidando de crianças. E ele, nessa viagem, tinha uma semana antes, ele tinha ficado 15 dias internado. Todo mundo falou assim, vocês vão viajar? Lohane, você tá louca. Você vai levar o Guilherme lá para Moçambique. Ele acabou de sair do hospital. Não, vocês devem estar loucos. E a gente foi. A gente passou o nosso primeiro dia dos namorados lá em Moçambique. E pra gente era muito importante viver essa viagem. Só que pra ele foi muito difícil. Claro. Ele tava fraco, debilitado. Ele tava sentindo muitas dores nas costas. Na época, eu lembro que quando a gente fazia as viagens para as comunidades, eram longe, trepidava muito, ele ia deitado no colo, no meu colo, pra ele ter uma posição mais confortável. Mas quando ele chegava lá, ele, acho que ele esquecia tudo, ele curava. Mas ele nem se importava. É bem aquilo, onde que tem mais vida, né? Ali, né, vivendo isso, ou a vida em casa, sendo cuidadinho e com medo de viver? Não pode fazer isso. Tendo medo de viver. Ele falou, meu, eu vou viver. Eu vou viver. Eu vou viver. Com risco, eu vou arriscar viver, né? Eu não tenho medo de me arriscar a viver. E eu acho que eu ter vivido essa experiência tão próxima com ele me dá até uma certa obrigação de contar a história dele, tá. De replicar a história dele, a história do infinito. A sua história. A minha história. É a sua história. Pra que, igual vocês disseram, às vezes uma pessoa ouve e fala assim, gente, mas é mesmo, quer saber? Eu vou sair, vou fazer o que eu sempre quis fazer. Eu vou viver o que a vida está me apresentando. Porque às vezes é isso, a vida se apresentou e você falou, tá bom. Eu vou. Não é que a vida se apresentou e falou, não. Eu não, Deus me livre. Não. Então, não, ela se apresentou e você foi. Foi pouco? Foi, mas foi muito. É. Né? Então, o que é? Essa história não acabou, ela não acaba. O Lohênio, mas então, você, essa vontade sua de compartilhar, né, de dar continuidade a essa cura, posso dar um endereço para você, para o povo, de Instagram, alguma coisa? Seu? Não, você pode dizer não. Não, pode, mas lá eu falo muito pouco, né? Não, mas aí as pessoas vão te procurar. Mas eu vou aprender com disso. O Tom. Eu já falei com ele, falei, então eu preciso o caminho que eu quero aumentar isso. Sim. Aí pra. Sim. Quem eu posso, né? Tem coisa assim. Começando aqui. Esse encontro a gente já falou, né? Que não foi à toa. Tem. Não, mas é importante, assim, as pessoas vão se emocionar, querem contar aquilo que sentiram, o que... Não, e eu adoro conversar, como vocês podem perceber. Qual que é o seu Instagram? Lohane Gontijo, só que a Lohane daquele jeito, que é um pouco estranho, né? Minha mãe é uma pessoa muito criativa. Muitas letras, vamos colocar muitas letras, vamos. Sopa de letrinhas. Só letrando. Então é arroba, é LORRANNYE. Gontijo. É que minha mãe passou muito... se escreve Lohanier. Agora, de onde minha mãe tirou isso, eu faço ideia. Mas ela queria gastar letra. Ela falou na roupa pouca. Abundância.
Essa menina vai ter muita abundância na vida, então eu vou colocar muitas letras. Ela fala bastante. É. Isso. Deve ser. Muito bom. Gente, ó, pra mim tá ótimo, tá maravilhoso. Foi ótimo, tá sendo ótimo e vai continuar sendo. É. Alguém quer perguntar, falar, colocar mais alguma coisa? Não, pra mim também tá. Foi ótimo. Estou completo. Foi lindo. Obrigado. Então, obrigado. Próximo capítulo no @Lohane. Infinito. Infinito ponto, etc. Legal, beleza. Tá joia. Obrigado. Obrigado a você. Vou apagar. Desligar as câmeras. É isso aí. Muito bom.